Olá, amigos do canal 2D Info e Game. Aqui quem fala é Davi Artemis e sejam bem-vindos a mais um vídeo. O gameplay de hoje é no jogo CSGO, com a participação do meu amigo Zoom. Jogamos um mata-mata e depois um competitivo. E no final desse vídeo, vou mandar um salve para todos que comentaram o vídeo anterior, beleza? E vamos ao gameplay. E esse foi o gameplay de hoje, rapaziada. Agora eu vou mandar um salve para GN Kizer, Tedesco TV, Rodine BR, Solta o Play, Benevaldo Lustosa, Elon de Melo, Renan Unk, Jogaí, Gustavo Freitas, Will Mineirinho, Israel Carlos, Jambo Gamer, Canal Scooby-Doo, MRC Gamers, Canal As Ideia, Perguntas e Respostas, Tina Rossigno, Aula de História na Web, Warly Gamer, Wagner CB300, MD Gameplays, LNM Gamers, Hitman72, Ana Momentos, Lindinha e Tomás, Azu Punish, Canal Gabiruta, Forever, Gorete Rocha, Cristiane Dias, Soledade Oficial, Love Trap V1, Bocão, Retro Games BR, Antônio Silva, Alex Velasquez, Marcão Gamer, Pedro da Lua, Júnior Games e o Forced BR. Um abraço a todos e até o próximo vídeo. Falou, rapaziada. Fui!